aviação Cipó hoje está em Paim, centro-oeste de Minas. Para chegar aqui é muito fácil. Partindo de Belo Horizonte, pega a 381 sentido São Paulo. Em Betim, vire à direita, até Juatuba. Depois siga até Divinópolis, Formiga e Arcos e chegue até aqui em Paim. São cerca de 216 quilômetros de BH até aqui, onde vamos mostrar grutas enormes como essa daqui, formações calcárias maravilhosas. Tem também o museu que conta a história do homem pré-histórico, um parque no centro da cidade. E nas fazendas, vamos mostrar histórias e a trapizonga que você nunca viu antes na TV. O programa ainda tem a receita e muito mais. Você sabe, aviação Cipó é assim. Fala de Minas com todo o carinho do mundo, seja das grutas, dos rios ou das montanhas. Das 6:30, só pra ver a beia, Beta ou Bia. Eu vou pela via, via São Cipó. Levo muita paz e alegria. Os passarinhos cantando, a gente vai contar a história de Paim com a professora Renata. Tudo bom? Tudo bem, Toledo. Tranquilo. Eu quero que você fale quando que começou o povoamento aqui de Paim. Bom, a história de Paim, ela tem início no início do século XVIII, com a distribuição das sesmarias, da qual a família Paim Pamplona foi uma das contempladas com uma dessas cartas. Aí veio o nome, né? Paim. Puseram um S na família? Sim, é porque, na verdade, aqui havia uma igreja, uma capela, né? Era raro em Minas, nesse período, capelas, e nela havia sempre missas. E o povo da região sempre dizia, nós vamos à missa na capela dos Paim. Tanto que até hoje as pessoas dizem, ao invés de dizer eu vou em Paim, elas falam eu vou lá nos Paim. Entendi. E aqui era um ponto importante da picada de Goiás. Verdade. Em busca principalmente de quilombolas, de índios para escravizar, indo para buscar ouro, os portugueses fizeram dessa passagem aqui, né, várias paradas. Isso é muito legal, só para você que está em casa entender. Depois que o ouro foi descoberto ali em Ouro Preto, Mariana, foi se consolidando, eles tinham que entrar mais para o interior do Brasil. Então, eles seguiam por aqui, vindo ali pela 381 sentido São Paulo, virava para Cláudio, depois para Itapecerica e chegavam até Goiás e ao Mato Grosso. Então, aqui era uma passagem desses desbravadores que foram aí conquistando o Brasil. E é dessa época aí também que vem a parte histórica que a gente encontra aqui hoje. Verdade, sim. Aqui esse é o núcleo de povoamento da cidade. Tudo iniciou com a igreja, que foi iniciada a construção em 1854, através da doação de um capitão na época, o capitão Manuel Gonçalves de Melo. Qual igreja? A igreja de Nossa Senhora do Rosário. Essa hoje aqui. Ela é do Rosário, mas inicialmente o nome era Igreja Nossa Senhora do Carmo. É muito legal. E aqui, o que a gente encontra mais de história aqui na cidade? Uma coisa super interessante da cidade e que muita gente talvez desconheça seja o fato de que aqui em Paim nasceu Dona Beja. E o importante é isso, nasceu aqui. É uma personalidade importante da história de Minas Gerais, se envolveu com o contratador, tinha muita força até na política, porque a questão do Triângulo Mineiro, ela é atribuída a ela, essa questão dessa reanexação ao território, à capitania de Minas Gerais. Que foi, né, para Goiás e depois voltou. Voltou a Minas Gerais. Muito legal. Ó, Renata, muito obrigado. E agora a gente vai rodar o município inteiro. Tem cavernas, tem pinturas rupestres, fazendas maravilhosas. E eu vou tentar encontrar uma máquina
antiga que nunca apareceu antes na televisão mineira, hein? Você pode aguardar aí que o programa está imperdível. Você vai ver coisas maravilhosas aqui de Painhos. Obrigado, Renata. Nós, painenses, ficamos orgulhosos em recebê-la. É pela janela que a tradição mineira acontece. Histórias são contadas e corações conquistados. Pela janela, nossa culinária encanta quem passa. Quando se abre a tramela, a paisagem nos faz suspirar. Pela janela, somos recebidos com muito carinho. E é por ela que todo mineiro conquista belos horizontes. Precisa alugar um carro? Uai, Loca Gerais. Acesse locagerais.com ou ligue 3491-0345. A gente continua conhecendo Painhos. Agora estamos numa fazenda muito bonita. Ela se chama Ribeirão das Palmeiras. E quem vai contar a sua história pra gente é o Léo. Tudo bom? Tudo bem, joia. E sua esposa tá ali na janela, né? Tá sim, é. Tá com um netinho ali. Como é que ela chama? Bianca. A Bianca tá ali acompanhando. E se você falar alguma coisa errada, ela puxa a orelha depois. Ah, né? Sem dúvida. Deixa eu te falar. Quando foi construída essa fazenda? Foi em 1929. Era uma fazenda ali do começo do século XX? Isso. E qual que é o estilo dela? É um estilo clássico, né? Com alguns elementos barrocos. Ele tem razão, porque ali no final do século XIX, começo do século XX, as tendências eram ligadas ao neoclássico, né? Lembrando mais a Grécia Antiga e elementos dessa arquitetura. E aqui a gente observa que tem essa tendência, mas com alguns elementos barrocos, como por exemplo a simetria, que o barroco, um lado é igual ao outro. Aqui a gente vê que o mesmo número de janelas de um lado tem do outro e também nos acabamentos externos. Então uma obra de arte aí, uma obra arquitetônica da maior importância. E eu vi aqui, Léo, que tem muitos currais, tem muita área construída, a produção aqui sempre foi grande. Sempre. Nós já mexemos com café, cafezal, né? Produção de café, leite, e hoje estamos na área de reflorestamento com eucalipto e eu mexendo com gado pecuária de corte. Então hoje você está mais ligado à pecuária de corte? Isso, juntamente com os eucaliptos na área de reflorestamento. Toledo, aqui é o nosso museu. É muito legal. E como é que vocês acharam tantas peças de reunir aqui? Minha filha, ela tem essa vaidade de colecionar, e tudo que ela vê, ela vai trazendo para cá. Ela vai ganhando, comprando e trazendo, vai conseguindo as coisas. E tem muitas peças legais. Vocês tentam normalmente pegar assim, o que foi de fazenda, coisas antigas? Tanto de fazenda, de mais Minas? Antigo, né, dos colegas e vizinhos. E vamos trazendo para casa. Eu vi que tem um armário ali só de prataria. Essas pratarias vêm da minha mãe, da avó, né? Coisa já da família mesmo. Uma coleção de chaves? Aquela ali eu nunca tinha visto, não. Aquela chave era de uma outra fazenda, com as portas muito grandes, as fechaduras muito grandes. Essa é como um estilo clássico. As fechaduras já têm uma outra diferença. Parabéns, Léo, pelo trabalho aqui, pela manutenção da fazenda. Eu que te agradeço, foi um prazer. Estamos de portas abertas aqui. Se tem uma coisa que eu gosto de fazer, gente, é passear a pé. Por Minas Gerais, pelo Brasil, pelo mundo. Sabe por quê? Nessas caminhadas, a gente com mais tranquilidade e sossego, a gente percebe cada detalhe do caminho. E eu encontrei uma grande parceira para essas viagens a pé. É a Damper Veredas, gente. É uma sandália produzida em Minas Gerais para você poder curtir tudo o que quiser com a maior tranquilidade do mundo. Ela é confortável, resistente e te leva para qualquer lugar. Sabe por quê? Cada viagem ela tem a sua história e fica guardada na memória da melhor maneira possível se você estiver com os pés
do jeito que eles precisam para caminhar e curtir o passeio. Então, nestas férias, pegue tudo que você tem de bom, coloque na bagagem e boa viagem. Sabe por quê? Dumper Veredas é seu bem-estar natural.